É. Primeiro eu disse que no Brasil, quando não quer chegar a lugar algum, se cria uma CPI. A um minha... grupo de trabalho. <laughs> a minha posição é clara. Eu gostaria muito que o resultado fosse cadeia para quem estivesse errado, claro, depois de, de toda. A o direito de defesa de cada um, mas infelizmente não é isso que nós vemos. O Brasil assistiu o ano passado, quer dizer, há bem pouco tempo, a CPI da Covid onde milhares de horas aí de televisões, da imprensa como um todo, né, de rádios, de jornais. Vocês têm notícia de quem está preso? Absolutamente ninguém. Então a CPI da Covid foi bom para quem? Claro, para os senadores, aqueles que participaram, que tiveram uma exposição muito grande milhares de horas de exposição, quase todos foram reeleitos e depois da definição é, dos crimes imputados, claro, não é o Congresso que prende, foi sugerido a Procuradoria da República. Eu quero que nós assistimos, quer que nós vimos, absolutamente nada, ninguém foi preso. Então a CPI pedida aqui na Assembleia do MST, que a minha posição é clara, sou totalmente contra a invasão de terras, sou favorável à reforma agrária dentro do, do, da lei, dentro dos processos legais. Se invadir o INCRA, se invadir terras familiares, se invadir terra produtiva, sou radicalmente contra. Então, a minha posição é clara. Agora, claro, é, todas as demandas da Assembleia encaminham para a nossa Procuradoria. Então, me baseio nos pareceres da nossa Procuradoria. Que foi, pô, a Assembleia não pode investigar porque a Assembleia não legisla. Isso cabe à Câmara Federal, que, inclusive, Criou a CPI do Dom Sem Terra em Brasília E nós vamos aqui no futuro conversar sobre isso Com certeza ninguém vai ser preso Então só vai ser holofote E perda de tempo